entra nele, mas aí que tem a cachoeira. Ei, hein, porra, é aí que tem cachoeira? Hã? Não, tô filmando. Dá pra burlar ele se quiser. Haja perna! Uhul!
pesado mesmo, hein? Muito mais louco que os carros, filho. O vidinho vai ficar assim. Ó, oh, vê se tá filmando aqui. Pera aí. Tá devagar. Tá, né, velho? Deixa eu ver. Tá. Nossa, porra. E o ângulo tá o mesmo ainda? Devagar, hein? Os carros é muito louco. Quase nós deu no meio, tá? Caralho.
too bad. Thank you.
sala que tá, velho. Tá. Ah, agora que eu vou entrar na...